Bruxismo. O que é? Como pode afetar a sua vida? E as respostas para outras dúvidas você confere a partir de agora com a doutora Roberta Nunes, aqui da Inove Odontologia. Doutora, então para a gente começar, o que é o bruxismo? Então, Lilian, o bruxismo, ele é uma atividade complexa dos músculos mastigatórios. E é caracterizado o bruxismo pelo contato, apertar e ranger os dentes de uma forma involuntária. Eu acho importante falar um pouquinho sobre os dois tipos de bruxismo. Nós temos o bruxismo do sono, que ele acontece geralmente no período do sono leve, e temos o bruxismo em vigília, que acontece durante o dia e é considerado um hábito parafuncional. E quais são os sintomas, Quando que uma pessoa pode desconfiar que ela tem o bruxismo? Os principais sintomas do bruxismo são dores de cabeça frequente, dores na região da face, na região do pescoço, zumbidos no ouvido, dores na ATM, na região da mandíbula, que muitas vezes o paciente desconfia de dores de ouvido, procura um otorrino e o médico precisa encaminhar para nós dentistas. Um fator importante é durante o sono, o paciente, quando ele range, ele faz um barulho que o companheiro, a companheira ou até mesmo os pais podem perceber. Quais são as causas, doutora? Será que os fatores psicológicos também podem afetar? Sim, os fatores psicológicos eles afetam tanto os adultos quanto as crianças. Hoje o estresse e a ansiedade é uma das principais causas. Outros fatores como o apinhamento, desalinhamento dos dentes, distúrbios do sono, a apneia, por exemplo, refluxo gastroesofágico, também pode ser um dos fatores. E um fator menos comum é efeito colateral de alguns tipos de medicamentos. Essa todo mundo quer saber, Tem cura, doutora? Quais são as opções de tratamentos? O bruxismo, ele é controlado. E nós temos opções de tratamento para o bruxismo do sono e o bruxismo em vigília. O bruxismo do sono, nós usamos placas miorrelaxantes, medicamentos fitoterápicos ou alopatas para poder controlar a ansiedade e o estresse, botox terapêutico na região do masseter e do temporal. E o bruxismo em vigília, a gente sugere para o paciente um aplicativo no celular que alerta para que ele não encoste os dentes e para que ele coloque a língua no céu da boca. No caso das crianças, nós temos um protocolo específico com medicamentos fitoterápicos e da física quântica. E agora, para a gente terminar, eu quero saber quais são as consequências para quem não trata esse problema e se tem como prevenir, tem? As consequências do paciente não tratar o bruxismo são várias. Perdas do elemento dental, desgastes, fraturas do elemento dental, problemas na articulação. E para prevenir o bruxismo, o paciente precisa controlar o estresse, controlar a ansiedade, evitar o uso de aparelhos eletrônicos 2 horas antes de dormir, praticar atividades físicas regulares, evitar o hábito de mascar chiclete, morder objetos e roer unhas. É muito importante. Muito bem, obrigada, doutora Roberta. Espero que você tenha sanado as suas dúvidas. Se você quiser saber alguma coisa a mais, uma informação sobre qualquer tratamento odontológico, já sabe. É só entrar em contato aqui com a Inove Odontologia.